Porque nem todas as meninas vítimas de violência podem ser salvas por um Jesus na goiabeira. Nós precisamos de políticas públicas. Por favor. Peraí, silêncio. Aí fica difícil. Por favor, por favor. Eu não posso me omitir. Eu não posso me silenciar. Jesus realmente apareceu no pé de goiaba para mim. E a forma como a senhora falou no primeiro momento machucou muito essa ministra. Eu senti que a senhora falou de uma forma irônica. A senhora zombou. Mas a senhora não zombou apenas de uma menina. A senhora zombou de milhares de meninas no Brasil. Quem passou pelo calvário que eu passei sabe o que é estar no colo de um abusador. E eu esperava, deputada, de todo mundo, menos da senhora, que é uma psicóloga e que tem uma história nessa casa em defesa das crianças. Eu lamento que a senhora não tenha entendido. Eu lamento que a senhora tenha usado daquela forma. E vou dizer uma coisa. Eu estou lutando. Eu estou trabalhando para que essa seja a melhor nação do mundo para se criar meninas. Eu estou fazendo a minha parte. A senhora não tinha esse direito. Mas eu quero depois continuar conversando com a senhora. Eu lhe respeito como parlamentar. Mas dói. Dói. Essas são as minhas palavras. Agradeço a ministra